Pessoal, agora testar um transistor aqui, tá? Trata-se do transistor K904 A1266Y, né? Na realidade, vocês vão achar ele como A1266Y. Ele é um transistor PNP, tá? Mas no datasheet também informa que o 2SA 1266 também é o mesmo componente, tá? Bom, é um componente, um transistor NPN, certo? Que trabalha com menos 50 volts e tem uma corrente de 150 miliamperes. Para testar ele, nós vamos colocar aqui primeiramente a ponta preta. Aqui, ó, aqui nós temos só. Temos aqui, ó, pino 1, pino 2 e pino 3. O pino 1 seria o emissor, pino 2 o coletor, o pino 3 é a base, tá? Então vamos colocar a ponta preta na base e a ponta vermelha vamos colocar no pino 1, que é no emissor. E o multímetro vai marcar em torno de 487. Tirando a ponta vermelha do emissor e colocando aqui no coletor, nós teremos 485 marcando aí no multímetro também, tá? Na escala de continuidade. Agora nós tiramos as duas pontas de prova, colocamos a ponta vermelha aqui na base e a ponta preta aqui no emissor. E nada deve acontecer no multímetro. Se acontecer alguma coisa, tem problema. Tirando a ponta preta do emissor e colocando aqui no coletor, no pino 2, também não tem que acontecer nada. Se não aconteceu nada, está correto. Bom, esse é o teste do transistor K904A1266, usado muito em rádio e módulos automotivo. Um grande abraço, espero que isso ajude. Se inscreve no canal, compartilha com os amigos e até uma próxima.